through. And I think that's realistic, depending on what the guy is doing. Yeah, that's what I would have did. That's the technique. These are perfect hits. I'm not a sniper, but I got friends that are snipers that are, you know, in armed forces. They just did that hit actually in Europe about 2 years ago. It's still done, and if you're that good, and there's a lot of snipers that are that good, great way to hit somebody, not get caught. And it can be done. Capitão Luffy tomando banho. Cachorro tá duro, cara. Caralho. A linguinha saindo. É só isso, cara. A cadeira. O banho dele é só água, mais nada. E só vai metade do corpo. Acabou, tá perfeito. Não vou conseguir mais. Ultimamente é assim mesmo. Até ver se teve mensagem, não teve. O meu, juro, o meu é o melhor, o meu é, ó, já veio um comentário do YouTube, segundo, aí, ó, como que o meu é legal. Ó como que o meu é legal aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui como é divertido. O meu é da hora demais, ó. Cadê? Live do Selbit, olha ali em cima aqui, ó. Ó, olha o comentário do filho da puta. Puta que pariu, cara, fica ali, cara. Porra! O Selbit me mandou mensagem, ele mandou, mano, desculpa. Foi eu falar. Mano, desculpa, ele acabou de mandar. Caralho. Nunca mais, mano. Nunca mais. Nunca... Mano, ficou o dia inteiro. Não veio uma mensagem pra mim de nada na vida. De nenhum amigo, de ninguém. Ninguém, não importa. Zero. Eu se olho pra minha mensagem, já me te mando. Aí, mano, desculpa. Caralho, é o combo, velho. Aí eu não vou falar mais nada. Hoje é foda. Hoje tá foda. Eu abri live que spawna 70. Não, também não tem o que fazer. Ryan Gosling. Boa. É uma forma, o galera falou de mim. O Chandler falou de mim. Isso será de mim. Isso será de mim. Tá bom, hein? O Ryan Gosling. O nome é Yellow Pink. Talvez eu rindo. Isso mesmo. É assim que é bom. Chinga toda tu puta madre, hija de tu perra madre. Acabou a saber ahorita que llegues, hija de tu puta madre. Vas a ver, cabrona. Cabrona. Cala a boca, tru. O que tá acontecendo com os caras, mano? Que porra é essa, velho? Tá justo. Perfeito. Não tô entendendo o que tá rolando, mano.
Ai, que bonitinho. Tem um chapéuzinho desse. Eu já tirei foto com o Jack com um chapéu assim. Já, eu tirei já. É o mesmo? Não é. Quase que foi. Até fiquei feliz aqui, mano. Encapado, é, mano. Daí é o estoque da minha mãe, velho. Encapar todos. Todos contra o encapado, mano. Tava encapado também do Chromecast, mas eu desencapei. Não tava aguentando mais, não, velho. Parou, mentira. Porra. Ah não, o do Pence eu não aguentei. O do Pence eu não aguentei, mano. Pô, ele não aguenta mais. Eu não aguento mais. Fudeu! Não vê um? Não, porra! Caralho! Caralho! É dois bolão! É dois bolãozinho, mano! Get some problem. Ninguém aguenta mais esses vídeos também, né? Não é mais graça, não tem graça. Não tem mais graça daí, né? É sempre a mesma, né? É porra, tudo, tem 20 versões dessa porra, cara. Ah, não. Eu tô muito que isso. Pô, céu. Pô, céu. Nossa, imaginei, velho. Tá até dor aqui, velho. Uma fatura é R$64,95, que venceu no dia 13 de janeiro. A outra é R$144,88, que venceu no dia 7 de fevereiro. E a outra é R$25, que venceu no dia 10 de março. Sabe? Eu tô vendo o WhatsApp vídeos aqui, mano. Que bonitinho. Que bonitinho. Os caras não vão parar, é infinito essa porra. Virou infinito já. Eu jogo tênis Trotter, qualquer um, quem me joga? Jogo de mundo, eu tô lá. É isso. Ah, é óbvio que eu atendo, é óbvio que eu atendo. Wow.
bonito, mano. Tá chique. Caralho, explodiu. Caralho, era meio engraçado, pô. É só que tinha mudado a cor sozinha ali. Yo, BK, don't drop it, don't do this shit. Um dia vai ter, mano. Um dia vai ter multiplayer de sonho. Caralho. Bonitinho, velho. Alright, do Taylor Banks, mano. Alright, do Taylor Banks, eu sinto, acabou. É, os dois, acabou, velho. Se não é divertido, eu tivesse os dois. Não importa, se não é ator. Não importa, ator, tem que ser os dois. Os caras viram ator. Olha isso, cara, não é possível, essa porra não é real, cara. Foi quando o Jarl finalmente entendeu. O Mr. Azul não se importa comigo. Ninguém se importa se eu vivo ou morro. Nem mesmo o meu pai. Em outras palavras... Um galo com... caralho. Y'all see this right now? Bruh. Come on, man. Caralho. Caralho, esse daí é bom mesmo. Tá porra, mano. Do y'all see this right now? Porra, olha isso, não é possível. Caralho. Come on, man. Tá clean, mano. Major, same as Micro on this side. I'll still go through, gets fine. And Manchester City go through. I go. I don't got a left to cover your thing. Red doors. Lower. Went to Barcelona, go through. The Sharia goes through SG. Lower, lower, lower. Right window. I'm gonna do something tomorrow. Kind of sad. Arsenal go through against fine. So Manchester City go through against Real. I can make your miss. Ai, tem dor de cabeça, cara! Ai, tem dor de cabeça! Tô aqui fora do dor de cabeça! Tô com dor de cabeça agora, mano! Ai! Nossa senhora, mano! Open the door! Hi, my name is Snapple. My background consists of watermelon and lemonade. The more you open this door and the more you hold me, my temperature goes down, and I'm not drinkable no more. Close the goddamn door! Repost your boy, man. Pior que é o do bom mesmo, esse daí. Esse é o do bom.